As reuniões que nós tivemos ontem e hoje aqui na Universidade de Harvard com o professor Rifat foram muito importantes, porque já é uma sequência de trabalhos que nós viemos desenvolvendo com ele para consolidar um trabalho que vai ser totalmente aplicado ao estudo na área de CIPS. Então, essas duas reuniões hoje permitiu o alinhamento destes planos de trabalho e de um termo de cooperação com a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, que devem ser desdobrados até o mês de setembro, o que vai viabilizar justamente a vinda de pesquisadores do Brasil já no mês de dezembro para o desenvolvimento de uma plataforma e de coleta de dados para iniciar um trabalho bem aprofundado de pesquisa no campo da inovação, no campo da educação e também da pesquisa translacional. Com essa cooperação, vai ser possível realizar uma pesquisa aplicada, né, para fortalecer o Sistema Único de Saúde, o SUS, né, e possível também fazer uma cooperação entre as universidades, né, entre a UFRN e a Escola de Saúde Pública de Harvard. Everything we do here is in line with the mission of Harvard to use education and research to improve the well-being of humankind and the world, the planet we live in. You know, both US and Brazil are going through difficult times, and hopefully our research will be able to contribute to addressing the problems that the society faces and improve quality of life, improve rights, improve equity, and improve just generally the well-being of communities. And I think there's an opportunity for joint learning from sort of both countries. And that will be done through development of a long-term relationship. What's important is that this relationship goes beyond individuals. We hope to start something, hopefully that will flourish, and that will go beyond me and beyond Ricardo and beyond other colleagues involved in the initial setup. So that's the ambition, that's the mission.